Você tem uma espada aqui, né? E diante disso, a pergunta que fica é aonde, né? Por qual local que o levantamento de dados deve ser feito? Perceba o quê? Que toda a espada ela vai ter as faixas de rolamento e a faixa de domínio. Diante disso, normalmente, em espadas estaduais e federais, uma vez que é complicado, né, fazer o levantamento aqui pelo centro da espada, o profissional faz o levantamento aqui pela beirada da espada e posteriormente faz o offset. Perceba o quê? Que este, né, como eu disse, é o procedimento normal, comum, o procedimento clássico em espadas federais e estaduais. Ah, professor Denilson, e espadas municipais. A maioria dos municípios não tem legislação a respeito da faixa de domínio. Diante disso, tanto faz o profissional proceder, né, ao levantamento pela beirada da espada, se tiver, né, pela cerca e também, né, pela linha ideal, tanto faz por qual destes elementos que o profissional vai fazer do levantamento. Normalmente faz pela cerca. Ah, não tem cerca, faz pela linha ideal. Não tem linha ideal, então faz aqui pela beirada da espada mesmo. Perceba isso. Gostou dessa dica? Curtiu? Já baixou o meu e-book Georreferenciamento de Imóveis Rurais para Iniciantes? Não! O mesmo é um e-book prático. Um e-book com estudos de caso, com exemplos práticos. Clique no link existente aqui na descrição e baixe a sua cópia do mesmo. É isso. Nos vemos em uma próxima videoaula. Até mais.